Tens uma vida normal, mas presentes que afinal as coisas todas são esquisitas. Este mundo é um buraco de animal. Sentes-te mal e hesitas. Pedes ajuda a alguém, se houver remédios também. Não dizes não, já viste o procedimento todo na televisão. Diz Freud, a culpa é da mãe. Pagas para desabafar coisas que andas a pensar sobre o futuro e o passado, o mal passado que te está a atormentar. Bem, andas a descompensar. São só doenças portáteis que se apoderam.